Ele tá bem calibrado. O aparelho carrega, né? Isso é importante, não está dando diferença de medição entre o aparelho e a régua. Sinal que o pessoal que instalou essa régua, não sei se foi nessa gestão ou na outra, instalou perfeitamente. O pessoal foi competente. Pode chegar aqui mais pertinho. Ah, muito bem, nós já estamos ao vivo, né? Passamos agora a falar aqui direto da régua de medição que fica na ponte da estação. Como você está vendo, é aqui. O pessoal vem acompanhar a situação do Rio Verde, né? O pessoal quer saber das notícias. A prefeitura, na noite, a prefeitura de São Lourenço, junto com a Defesa Civil, nesta madrugada, emitiu aí o alerta, né, para a população que mora próximo ao rio, para retirar seus pertences. Enfim, o pessoal fica atento. Isso por conta de chuvas fortes nas terras altas da Mantiqueira no dia de ontem, né? Olha, a situação que é aguardada é de que nas próximas horas essa água que caiu ontem nas terras altas da Mantiqueira, cabeça d'água ali em Pouso Alto, e as fortes chuvas ali na região de Passa Quatro, né? Enfim, São Sebastião do Rio Verde, chegue aqui por volta aí das 16h. Essa é a previsão do Canal Potência, de 16h para frente, tá joia? Olha, eu tô aqui ao meu lado, queria apresentar para vocês o biólogo, gestor ambiental com ênfase em mudanças climáticas. É o Igor Maquieira. Ele também é auditor ambiental. Nós estamos aqui acompanhando, né, essa situação aqui do Rio Verde. Nesses dias, sempre em contato com o Igor, a gente sempre conversando, trocando as ideias sobre a subida das águas, enfim, a gente sempre confrontando aí as informações, a gente conseguiu chegar aí, então, com informações precisas para a população. E hoje está aqui o Igor, convidei ele para participar ao vivo aqui da nossa transmissão. Ele vai explicar um pouco mais sobre esse fenômeno climático que vem acontecendo, que vem causando essas chuvas aqui na nossa região. Ele vai explicar toda essa situação, de onde vem essas nuvens, enfim. Quero desejar um bom dia ainda, né, a você, Igor, já agradecer pela parceria com o Canal Potência, de muita importância. Você que entende aí do assunto, ninguém melhor para poder estar falando com a população sobre tudo isso que está acontecendo. Bom dia. Muito bom dia ao pessoal do Canal Potência aí. O que vem acontecendo é o seguinte: esse fenômeno já ocorreu no passado, Cristiano, volta a ocorrer. Isso justamente é a zona de convergência do Atlântico Sul. O que, que é isso? Esse é um corredor de umidade que está correlacionado também com a zona de convergência intertropical. O próprio nome diz, ela atua nos trópicos. Então ela vem ali, ela entra pela parte do nordeste do país, passa pelo norte. Então ela desce, quando ela desce e atinge o sudeste, e é o encontro da frente fria, que é o que a gente está observando agora. É uma frente fria pesada. E que em anos de ocorrência de Laninha, onde a gente está já no Laninha, permite a passagem dessas frentes frias, né, que são frentes frias bastante acentuadas. Então, essa união da zona de convergência do Atlântico Sul, ou seja, esse corredor de umidade vindo do norte do país, ele se une à frente fria e gera essas nuvens carregadas, as chamadas cúmulos nimbus, e desaba realmente muito temporal. Sendo que esse temporal, eu alertei isso até no meu canal, né, Igor Maquieira, Meio Ambiente e Clima no YouTube, e compartilhei essa informação com você, né, e com o público também lá do Canal Potência. O que acontece? Imagina um carrinho de fricção. Se você pegar um carrinho de fricção e colocar ele num chão, no piso, ele vai passar batido. Mas se você pegar um carrinho desse e colocar ele em cima de um tapete, que ele vai fazer? Ah, ele vai passar com mais dificuldade. O que acontece na região de serra? Justamente isso. Há tipo um represamento desse canal de umidade, né, com esse ar abafado. Isso é típico de verão, só ocorre muito no verão, as zonas de convergência do Atlântico Sul, muito, tá? E com Laninha também fortalecendo isso por causa do avanço das frentes frias. Então, o que aconteceu? Cabeça d'água, o pessoal fala muito. Tromba d'água é errado, né? Tromba d'água pode se formar em cima de rio, só se o rio for muito largo, muito largo. Tromba d'água é aquele fenômeno que mostra na televisão, daquela nuvem funil na parte litorânea, no litoral, em cima do mar ali.
Enfim, frente fria está ali, canal de umidade, nuvens pesadas em cima da serra. Cai aquele volume enorme nas cabeceiras de serra, né, seja a Serra da Mantiqueira ou outra, e é isso que a gente está vendo. Vem sendo carreado esse volume extremo para cá. Só para vocês terem uma noção, em São Lourenço, a estação do Semadem, que foi consertada no dia 5, se não me falha a memória, ela acusou do dia 5 até a presente data, naquela estação pluviométrica, mais de 100 milímetros de água, onde 100 milímetros de água equivale a 100 litros de água por metro quadrado. Tá? Então tem essas condições todas. Inclusive, eu já soube que lá a região também do Ceará está sendo afetada novamente pela zona de convergência intertropical. Então é mais água. Então ela pega ali desde o Maranhão, Rio Grande do Norte, Bahia, que foi assolada agora, e às vezes ela, vamos dizer assim, né, ela desce, para o nosso público entender, e causa toda essa tragédia que está aí. Então, essa zona de convergência do Atlântico Sul, ela já está durando bastante tempo, né, bastante tempo. Você vê que deu até uma esperança. Ah, o nível do Rio Verde chegou a 2,66 m, quando parou aquela chuva, né? Ficou bacana, uma coisa assim, vamos ficar tranquilo. Mas não, eu entrei em contato direto com a redação do canal Potência e falei para ele: olha, cuidado, porque tem uma frente fria avançando pelo sul do país, e essa frente fria ela vai justamente se ligar a esse corredor de umidade e causar esses temporais. Para hoje e para amanhã ainda há previsão de pancadas fortíssimas de chuva em toda a região. Tá? Inclusive, o Instituto Nacional de Meteorologia agora agiu corretamente, ele emitiu o alerta, a Defesa Civil também emitiu o alerta, porém, contudo, entretanto, nos eventos passados, isso me deixou um pouco assim chateado, porque já era nítido isso através de um site que você pode acessar da sua casa, que se chama Vento Sky, tá? Vento com teu Sky, igual da Sky que vocês têm em casa, tá? .com. E vocês podem monitorar ali precipitação para os dias seguintes, o total precipitado, e isso é muito importante. Por quê? Porque o que nós estamos vendo aqui, as pessoas falam muito em cabeça d'água, tromba d'água, etc. O que importa é o total pluviométrico, o total precipitado em cima dessas cabeceiras é o que importa. Por quê? Você pode ter eventos, às vezes, durando 4 dias, em cada dia desse, vai dar 200 para todas as cidades, afetando a região toda. A previsão então, Igor, de chuva ainda hoje, amanhã, pancadas de chuva, né, melhor dizendo, em diversas partes aqui da região. Com o rio cheio da forma que está, a população deve continuar aí em alerta. Isso é claro, é nítido, e é justamente sobre isso que nós estamos falando já há dias, né? Sim, olha só, naquele evento, o evento anterior que causou a cheia, que chegou a 3,70 m, quase 3,80 m, eu alertei isso há 4 dias atrás, antes daquele evento. Antes daquele evento, né, outros profissionais também alertaram isso, e me deixou muito assim, perplexo o porquê da Defesa Civil não emitir um alerta antecipadamente. Agora agiu corretamente. Não é pânico, não é sensacionalismo, não é nada disso, é profissionalismo. Você tem que chegar e trabalhar com dados. Os dados demonstram o quê? Vocês podem, não dá para ver muito bem, vocês conhecem a estação do Semadem, em cima da ponte da estação. Eu frequento São Lourenço há mais de 30 anos, quase que eu peguei aquela realmente enchente de 2000. Não creio, pelo volume, que vai ser igual, mas eu deixo um alerta. Né? Isso para o poder público, ou quem sabe uma parceria, enfim, público-privado, uma PPP, enfim, Cristiano. Um alerta sério. Nós precisamos de mais estações dessas, gente. Precisamos. Porque o que acontece? O pessoal veio perguntar até o Cristiano, até mim também. O pessoal pelo WhatsApp perguntando, pelo meu canal no YouTube. Ah, vai encher, não vai? Que horas que vai chegar? Então, desculpe o termo, mas isso não é feitiçaria. Né? A gente não trabalha com bola de cristal. A gente não tem, se a gente tivesse essas estações, daria para fazer cálculos e estimativas mais precisas do que realmente está ocorrendo e do volume que está vindo para cá. Por exemplo, em Passa Quatro, caiu uma cabeça d'água. Quantos milímetros? Qual foi o total precipitado? Você não tem isso. Você tem o belíssimo trabalho aqui do canal Potência, que vai até a região, filma,
demonstra, ó, ocorreu isso, né? Mas nem o Cristiano, nem eu, ninguém tem bola de cristal para chegar e falar, ó, vai chegar tal hora e caiu tal volume e esse volume vai causar isso. Não, aqui em São Lourenço a gente tem esse equipamento. Vocês pensam que vai servir só para São Lourenço? Não. A cidade que está à frente, Soledade de Minas, ele está servindo para ela também. Por quê? Ah, caiu esse volume de água lá em São Lourenço e a gente sabe, pelo conceito popular, né, pelo conceito leigo que a gente fala na ciência, que está vindo também um volume expressivo de Pouso Alto, Itamonte, Passa Quatro, né, toda a região ali das terras altas da Mantiqueira, e isso fica em alerta justamente para as cidades, não só São Lourenço, como as cidades à frente de São Lourenço. Bom, pessoal, eu estou conversando aqui com o biólogo, gestor ambiental, com ênfase em mudanças climáticas, ele também que é auditor ambiental, o Igor Vaz Maquieira. Durante todo esse período aí das chuvas, nós estamos sempre conversando, eu vou lá para cima das terras altas da Mantiqueira, ele vai monitorando, passando as informações para o canal Potência sobre essa cheia, então tudo baseado aí tecnicamente em informações que realmente são precisas. É por isso que o canal Potência vem acertando em todas as previsões, vem acertando aí nas informações para que a população não seja aí pega de surpresa. Então a importância aqui do biólogo e também gestor ambiental com ênfase em mudanças climáticas e auditor ambiental Igor Maquieira é muito importante, ele sempre nos bastidores apoiando aí o canal Potência, sempre que eu tinha alguma dúvida ele estava ali para poder suprir, para poder informar. Um fator importante que me vem na cabeça aqui, o pessoal quando fala em meio ambiente lembra só, parece que é árvore, tudo bem, mas essas bacias hidrográficas elas têm que ter manutenção. É parte de assoreamento de rios. E uma coisa que me deixa muito preocupado, eu agradeço imensamente mesmo, de coração, a abertura do seu canal, para você como repórter, tá abrindo o espaço para justamente um profissional da área estar informando a população e alertando para o seguinte, construções irregulares. Tá? Uma coisa que me assusta muito, isso há anos em São Lourenço, é porque de instalar a prefeitura, acho que foi na década de 90, né, que foi instalado aqui, na beira do Rio Verde. É uma coisa assim, gente, não faz muito sentido algum. É muito arriscado, muito mesmo. Tá? Esses eventos vão continuar a ocorrer, principalmente no verão, e eu fico assim, preocupado. Por exemplo, populações ribeirinhas, sensibilizado demais, mas demais mesmo, e preocupado com esse assoreamento de rios, essa falta de manutenção. E outra coisa, foi há 3 dias ou 4 atrás, o Cristiano, eu fui na outra parte, aqui é a Régua, né, mas a outra parte ali do final da Junqueira de Souza, ali? Da Junqueira de Souza, e o que tinha de lixo na margem do rio, gente, uma grandeza, então não faça isso. Eu já vi aqui gente jogando no Ribeirão São Lourenço, aí vai tudo para parar aqui. Então, não faça isso, colabore, tá? Que isso também contribui para prejudicar ainda mais a questão ambiental e prejudicar também essas cheias que nós estamos vendo aí, né? Bom, pessoal, agora nós vamos passar para outra parte aqui da situação. A Defesa Civil alertou, né, que vai chegar água. O pessoal da prefeitura, mostrei ontem à noite, retirou já os móveis aqui da parte térrea, Fórum de São Lourenço, a mesma coisa, Câmara Municipal, a mesma coisa, e o alerta para a população ribeirinha de que essa água vai chegar aqui em São Lourenço. Essa água esperada ainda não chegou, esperada aí por volta das 4 da tarde, mas é aquela história, caiu uma cabeça d'água, não tem como prever o volume que vai subir, como nós dissemos, não temos bola de cristal. Mas o que a gente pode passar para a população é que nesse momento ela sobe, a água sobe a uma média de 1 centímetro por hora, não é isso? Isso mesmo, Cristiano. Então vocês podem acessar da casa de vocês, depois acho que você pode passar o link, né, para o pessoal, da estação do Semadem. A estação do Semadem, que ela está com o horário errado, mas gente, isso não importa nesse momento. O que importa é que o equipamento está em funcionamento.
tá não entrando aqui. Ah, porque esperou, porque teve enchente, né? Não, ele está funcionando. Então é isso que importa. É a ciência. Tá? É a ciência à frente de tudo, porque senão não tem como. E aquele equipamento de extrema importância. O que ele falou, eu estava com os dados do, se me der licença, do CEMADEM aqui, que você pode acessar da sua casa. É um site um pouco pesado. Enquanto o Igor vai preparando aqui as informações, eu vou dizer para você o seguinte: o pessoal vem aqui na régua, olhar a régua. Não tem necessidade de vir aqui olhar a régua. É lógico que a pessoa está curiosa, ela quer vir, ela quer conversar com as pessoas que estão aqui, mas você pode acompanhar a medição do rio, ela é exatamente pontual com a régua. É só acessar a estação do CEMADEM aí na internet, é um aparelho que fica ali, nós já mostramos essa semana que ele entrou em manutenção, foi consertado, está funcionando. Então de casa você pode acessar todas as informações do nível do rio sem precisar vir aqui. E até você que está em casa, quer ficar monitorando, não tem tempo de vir para cá, você pode, então, é claro, acompanhar aí da sua casa. Está bem sem tempo, está trabalhando, você acompanha de casa. É só acessar aí o CEMADEM. Daqui a 5 minutos ele vai ser atualizado. Pois não, daqui 5 minutos ele é atualizado. Está 3,7, ou seja, 3,70 metros. Eu não sei se eu vou conseguir dar um zoom aqui. Aí vocês podem ver, ó, período de 24 horas, período de 72 horas, vamos ver se a conexão vai ajudar, vai, ó. Então vocês podem ver aqui, ó, olha que bacana, os dados do CEMADEM do dia 5/1, o horário tá errado, não é 20 horas, até o dia 7, tá? Então vocês podem ver aqui, não vai pegar muito bem, acho que não vai pegar, não pega muito bem, mas vocês podem acessar que tá lá. Então no dia 5, ó, ele tava 2,80, vamos abrir aqui. Isso, dia 5/1, 2,80, 2,8. Aí ele atingiu a mínima, pessoal, no dia 6, foi dia 6. Acho que eu falei que era dia 5 que ele atingiu 2,66 metros. Foi no dia 6 que deu aquele refresco. Foi quando eu falei para ele: olha, Cristiano, tem uma frente fria avançando, que vai alimentar esse corredor de umidade, ele vai ganhar força de novo. Tá? Não tá dando sossego. Aí fica esse ar abafado, isso é normal, gente, tá? Rio de Janeiro Sim. também tá assim, ó, todo o Sudeste. Então ele saiu de 2,66 no dia 6, acredito que foi 5 horas da manhã, mas o horário tá errado, para a presente data em 3,70 metros. A atualização é essa. É capaz de subir agora e está subindo 0,01 aqui em metros, tá? Às vezes 0,02, 0,03, depende aqui. Então ele deve ir para 3,72, alguma coisa assim, ou 3,71, assim creio eu, nas próximas horas. Bom, pessoal, então essas são as informações. Nós vamos estar aqui de olho, monitorando, levando as informações para você. Olha, é importante termos um profissional aqui, entendedor do assunto, trabalhando para poder levar as informações. O Canal Potência trabalha com diversos parceiros e o Igor Maquieira é um deles. Eu vou repetir, o Igor é biólogo, gestor ambiental, com ênfase em mudanças climáticas e também auditor ambiental. Durante todo esse tempo de monitoramento que o Canal Potência vem fazendo, o Igor é um dos parceiros que vem ajudando com as informações para que a gente possa atingir esse nível de informação elevado e precisa para toda a população, não só aqui de São Lourenço, como também de toda a nossa região. Ô Igor, muito obrigado pela participação aqui com a gente. Nós vamos estar sempre junto a partir de agora, trazendo as informações aqui para o pessoal. O pessoal é carente de informação precisa e nós estamos aqui para acertar no máximo possível. É lógico que a gente torce para acertar 100%, mas nós somos ser humano. Mas na medida do possível, usando a ciência, usando a tecnologia disponível, nós vamos estar aí sempre, se não acertar na cabeça 100%, nós vamos estar ali nos 99%, 98%, se Deus quiser. Com certeza, Cristiano, pessoal do Canal Potência, muito obrigado novamente. Só tenho a agradecer demais a abertura do espaço para informar a população de maneira correta, precisa, profissional, sem fake news, tá? É o que eu digo. A verdadeira ciência está aí. E eu deixo até um pensamento que eu sempre falo, né? Em momentos de crise, só... Aliás, em momentos de crise, só a ciência é muito mais importante. Não tem como
A gente tem que colocar a ciência na frente de tudo. E é justamente o que nós estamos vendo através do trabalho fantástico, o seu trabalho, tá, seguindo a ciência junto com a estação do CEMADEM, Defesa Civil, os órgãos competentes, e deixar de alarmismos, né? A gente está aqui justamente para informar e esperar justamente, eu creio que essa água chegue a uns 4 metros, 4 metros e pouquinho, isso pelo olhômetro, tá? Pelas imagens que foram divulgadas. Mas não vai ser nada igual comparado àquela cheia de 2000, não. Bom, então é isso, pessoal. As informações são essas. A gente passa a você aí as informações. É claro, sempre são estudadas antes, a gente troca as ideias antes, chega num acordo nas informações para poder passar aí para você. Então, olha, o pessoal continua ali acompanhando. Nós mostramos ontem o trabalho, né, Igor, de mostrar lá em cima aquela cabeça d'água em Pouso Alto, o trabalho de mostrar aquela cheia do Ribeirão Pouso Alto, que desceu aquela água lá do bairro Ribeirão. Então, nós mostramos. Agora, saber exatamente a hora que aquelas águas vão chegar aqui é muito difícil. A gente tem uma previsão aí a partir das 4 da tarde, mas enfim, é aquela história, né? Tem várzeas, a gente não pode saber todas as várzeas pelo caminho estão cheias, então isso vai impactando demais aí no horário que vai chegar, a altura que vai chegar, essas coisas todas, né? É como aconteceu lá em Pouso Alto, na cheia do Ribeirão Pouso Alto, aquela água que caiu, né, que todos acompanharam com a gente, aquela cheia, aquela água que caiu em excesso lá no bairro Ribeirão, na Serra da Mantiqueira. A Defesa Civil de Pouso Alto e o prefeito de Pouso Alto conversaram comigo e falaram: olha, queridão, é por volta das 7, 8 da noite essa água deve chegar, demora tantas horas para percorrer o percurso de 14 quilômetros. Nós ficamos lá então aguardando esse percurso de 14 quilômetros. Não chegou às 7, não chegou às 8, não chegou às 9, como eles previam. Ela foi chegar no outro dia, às 11 horas da manhã. Então, essa previsão é muito difícil. Que vai subir mais um pouco, que vai chegar água, vai. Mas previsionar o horário exato é um pouco complicado. População ribeirinha continua em alerta, e nós vamos estar aqui, claro, trazendo todas as informações. A régua que nós estamos aqui agora, ela sobe 1 centímetro, é aquilo que você pode acompanhar pela estação do CEMADEM, que o Igor falou agora há pouco. Assim que a gente notar que essa água começou a subir num volume maior do que esse agora, com certeza nós estaremos aqui ao vivo para te informar. Às vezes as pessoas falam: ah, queridão, quero que você fale ao vivo. Nós vamos entrar ao vivo para não falar nada. Nós temos que ter informação correta para passar para você, para entrar sempre ao vivo com as informações que realmente vão acrescentar aí para você. Mas pode ficar tranquilo. Se começar a subir ali na régua, nós vamos estar aqui direto, o Igor em casa acompanhando pela estação de CEMADEM. Se a gente acompanhar que está subindo de uma forma, começou a subir de uma forma extraordinária, nós vamos abrir aqui a câmera ao vivo para informar você. Às vezes as pessoas falam: oh, queridão, está demorando para entrar ao vivo. Está demorando para entrar ao vivo porque não tem novidade para passar, né? Então, abrir a câmera para ficar falando: olha lá o rio, igual o pessoal faz aí, olha lá o rio, olha lá não sei o que, olha lá ali a água, botei um pauzinho ali para ver, o pauzinho baixou, o pauzinho subiu. Não, então a gente tem que trabalhar com coisa séria, porque a população nesse momento necessita de coisa séria, tá joia? Igor, mais uma vez, muito obrigado, nós vamos continuar por aqui, você lá em casa, atualizando também as informações aqui junto com o Canal Potência. Muito obrigado pelas informações e pela participação aqui hoje. Muito obrigado, Canal Potência, queridão. Eu só tenho a agradecer. E lembrando a curiosidade, né? Você tem, acho que, mais de 20 anos de jornalismo, não é isso? Mas 26. 26. 26 então, de experiência em rádio, né? Fora mais os 5 aqui no Canal Potência. Então, uma curiosidade bacana. Sabe o que significa Mantiqueira? Não. Explica para nós. Não sabe? Não, o jornalista nunca fala que sabe. Ele quer ouvir o que você quer falar. Então, Mantiqueira é língua tupi, né? Gota d'água, ou como vulgarmente o pessoal chama, serra que chora. Tá aí, realmente, ela chora bastante, gente. Isso que você me contou ontem, lembra? Tá certo. Olha, pessoal, por hora essas são as informações. Havendo, então, alguma coisa importante, alguma notícia importante, alguma informação que vai impactar aí a você, nós estaremos de volta aqui ao vivo
Por isso que é importante ativar o sininho do canal Potência, curtir a nossa página. Assim que estivermos aqui ao vivo para levar informações importantes para você, o Facebook vai te avisar. Tá joia? Ao vivo, direto, aqui da Régua, na ponte da estação em São Lourenço, com o oferecimento do Magazine Luiza, o Magalu de São Lourenço, repórter Cristiano Siqueira, para o canal Potência. Tchau, pessoal! Beleza, meu irmão. Obrigado. Valeu. Tamo junto.